e vem com a gente, com o Valdo, com o Fabinho, com o Rafa 3D, Uau Produções, Wallace Lopes. Canta vocês! Eu sempre relembro. Lembra o que, Mário Júnior? Fala pra mim, fala. Os dias felizes. O Bino da Metropolitana, Motos. Alô, Bino! Uau Produções. Como eu vivi. Vanguard. Vanguard.